agora a hora não é de descansar, né? Eu não posso descansar agora. Eu tenho que sentir a dor, levantar a cabeça e competir. O Hugo, ele já tem mais tempo de saltos do que eu tenho de vida. No começo eu sentia que tinha uma diferença, principalmente da idade, da experiência dele, os contatos que ele tem, a maneira dele interagir já tá muito mais desenvolvido do que eu, porque eu ainda tô crescendo, ainda tô descobrindo.